Eita, que levantou um poeirão lá da gurizada. Parei pra bater a foto, pena que até eu parar a foto, lá tem a nuvem ainda. Lá levantou um poeirão da gurizada aí. Tu consegue bater uma foto minha? Consigo? Se tu quer bater com o teu e me enviar depois.